estou ficando preocupada com esse menino. Desde que a gente se mudou pra cá, ele só quer ficar aí sentado, sem fazer nada. Ai, que bom. O Tico arrumou uma amiga. Filho, você arrumou uma amiga nova, não é? Que bom, meu filho. Agora conta tudo pra mamãe. Fala, filho. Fala coisa mais fofa. Como é que é o nome dela? Vocês vão brincar juntos amanhã de novo? Quantos anos ela tem? Ah, mãe, não sei, não sei, não sei, não sei. Tchau, mãe. Ai, meu Deus, quanto não sei, que coisa. Filho, me conta, essa sua amiguinha nova aí, ela tem irmãos? Hein? Ela vai voltar pra brincar com você amanhã? Filho, você gostou dela? Ai, não sei, não sei, não sei. Gostei. Filho, então... Já descobriu o nome da sua nova amiguinha? Ela é nova aqui na rua? Em que escola ela estuda? Em que ano ela está? Quantos anos ela tem? Ela tem irmãos? Mãe, ela se chama Lia. E o resto eu não sei, não sei, não sei, não sei. Mas meu filho, eu não tô entendendo nada. Você fica um tempão com essa sua amiguinha e não sabe nada sobre ela. Sobre o que tanto vocês conversam, então? Mãe, dá pra parar com tanta perguntaria? Ela se chama Lia e é muito legal, tá? Mas pode deixar comigo que eu vou descobrir tudo isso sozinha. Olha lá, ali na direção do fio, viu? Um dragão deitado de costas. Ali, um pouquinho mais pra esquerda, em cima da nuvem fininha, um gato todo espichado. Uma foca de perfil. Um dragão deitado de costas na direção do fio. Um gato todo espichado e uma foca de perfil. Ali, bem atrás do poste de luz, um peixe perseguindo uma bola. Ali, ali, um pouquinho mais pra direita, um cachorro de capuz. Um peixe perseguindo uma bola, um cachorro de capuz, bem atrás do poste de luz. Olha aquela nuvem grandona! Tá vendo? Uma fada gordona cheia de véus! Ali, um pouquinho mais pra direita! Uma lagarta gigante saindo de um chapéu! Oi, filho! Senta aqui! Ah, mãe, vai começar com a perguntação de novo, vai! Senta aqui, menino. Eu preciso falar com você. O que é, mãe? Acho tão divertida aquela sua brincadeira na calçada com a Lia. É muito legal, né, mãe? Você também já fez isso? Ficava vendo as figuras que as nuvens formam no céu? Fiz. Muitas vezes. Quando eu era pequena, eu achava maravilhoso. Até hoje, eu acho. Mas... E a Lia, meu filho? Ela também gosta de brincar disso? Ih, a Lia adora, mãe. Desde o primeiro dia que ela saltou na calçada comigo, nunca mais deixou de vir. Mas por que essa cara é triste, mãe? Não, filho, eu não tô triste, não. Eu só tô achando estranho. Porque eu soube que a sua amiguinha, a Lia... O que tem a Lia, mãe? A Lia é cega. Ela não enxerga, filho. Ela é cega. Mentira. Você tá enganada.
Ela enxerga, eu sei disso. Isso é a maior mentira. Não pode ser. Não pode. Isso é mentira. Isso é mentira, mentira. É a maior mentira. Ela não podia ter feito isso comigo. Eu não tô triste, mas tô triste. Como assim, filho? Eu não tô triste porque ela é muito legal mesmo. Está sempre muito feliz. Mas tô triste porque ela mentiu pra mim, mãe. Ela mentiu que tava vendo as figuras das nuvens. E eu não estava, mãe. Vem cá, meu filho. Tudo bem. Chico, filho, tá um céu tão lindo. Por que você não vai lá fora olhar as nuvens? Hoje eu não vou não, mãe. Hoje eu preciso fechar os olhos e pensar. Chico, o meu filho, a Lia tá lá, na calçada, esperando por você, como sempre. Você não vai ficar aí enquanto ela fica lá sentada esperando, vai. Não, mãe. Eu já pensei tudo o que eu tinha pra pensar. Tô indo lá. Oi, Lia. Oi, Chico. Eu tava quase indo embora, achando que você não ia vir mais. Chico, você tá aí? Eu tô aqui sim, Lia. Eu tava aqui pensando em fazer uma brincadeira diferente. Que brincadeira? Antes de dizer qual é a brincadeira, eu quero saber de uma coisa. O que é, Chico? Eu quero saber porque você nunca me disse que não enxerga. Ah, as figuras? É, as figuras das nuvens. Porque eu enxergo as figuras, ora. Só por isso. Mas você não é cega? Sou cega sim, e daí? Você que não é cego, não demorou um tempo pra perceber que eu sou cega? Então, Chico, eu só não enxergo com os olhos de fora. Porque com os de dentro, posso enxergar tudo o que eu quiser. Com as minhas mãos, com a minha imaginação. Eu juro que enxerguei todas as figuras que você me mostrou. Puxa, que bom, Lia. Eu pensei que você tinha mentido pra mim. Agora, topa mudar da brincadeira? Depende, porque eu adoro a nossa brincadeira. Se for pra mudar, tem que ser pra melhor. Tá, então vamos lá. Ó, fica aí sentadinha que eu vou pegar uma surpresa pra nossa brincadeira nova, tá? Tá. O que você tá fazendo? Tô pegando barro pra nossa brincadeira nova. Barro? Agora vou molhar esse barro com água. Já sei. Você vai fazer as figuras com barro. Adivinhou, né? Bom, eu vou tentar. Adivinha o que é? É uma pomba. Errou, é um pombo. É um gato. Parece o Minu, o gato da minha tia. Só falta o pelo. Tá, agora é minha vez. Tenta adivinhar. Parece um chapéu. Não, é um boné. Chico, eu preciso conversar com você. O que foi, Lia? Acho que a gente não vai poder mais brincar junto. Por quê? Aconteceu alguma coisa? Meu pai me disse hoje que a gente vai se mudar daqui.
Ele arranjou um trabalho novo e semana que vem eu não vou estar mais morando aqui. Desce aí, Tico. Hoje a encomenda é pra você. Dei tanta risada com as figuras engraçadas que o Tico fazia no barro. Um gato que era uma gata. Uma minhoca saindo da lata. Também descobri o nome do artista que faz as figuras no céu. Quer uma pista? É o ar em movimento. Isso mesmo, é o Senhor Vento. Tico, amigo do peito, do seu jeito você me fez ser feliz. Junto com o meu carinho, aí vão dois presentes. Essa caderneta, resolvi ser poeta. E também um nome novo, por causa do seu talento, Tico Mão de Vento. Com um beijo que vale por mil, Lia, olhos de dentro.